Aqui voltei para a parte gravando em modo qualidade. Tá em HD ainda e estabilização de vídeo ligado, né? Vou deixar as configurações na descrição do vídeo. É, vai ser um pouquinho mais rápido, né? Mas é a questão da porta aqui. Vou gravar aqui a parte eu aqui, né? Dentro da luz e tal. E aqui de novo, né? Ambiente fechado, sem muita iluminação. A própria iluminação do local aqui. Né? E vamos ver aqui se dá pra ver uma diferença aqui. Daí, né? Aqui a parte de fora. É, eu tô testando a câmera aqui, na verdade, a resolução do. Só que aqui tá em modo qualidade agora. Tá em HD, modo qualidade, pra ver se vai ficar muito diferente a questão de qualidade do modo desempenho. Aí aqui, né? Vocês viram a parte aberta, aí aqui a parte fechada em modo qualidade. Com pouca iluminação, mas ambiente aberto. E acho que é isso, galera. Então, esse daqui é o segundo vídeo do Zenfone, modo em HD, ligado ao modo estabilização e em qualidade. Daí agora eu vou testar o Full HD, ele vai desligar o modo estabilização de vídeo, que ele desliga sozinho, e tem opção em Full HD de qualidade e em Full HD em modo desempenho, né? Porque o que eu notei? Que quando você grava em modo desempenho, ele simplesmente deixa o modo desempenho. Ele faz um vídeo de 40 minutos e ele deixa o vídeo um pouco mais esbranquiçado, assim, ele não pega essas cores, assim, não deixa as cores vivas, né? Daí o que que acontece? No modo qualidade parece que fica melhor, só que ocupa muito espaço. Então, tipo, um vídeo de 47 minutos no modo desempenho, ele fica com 2 GB. E um vídeo de 47 minutos em modo qualidade, ele vai ficar ali com 7 GB, entendeu? Então é muita coisa, sabe? E eu praticamente quase não vi diferença nas gravações. Eu, claro que eu não renderizei esse vídeo aqui também. Então serão 4 vídeos. E daí vocês comparam várias abas do YouTube aí para ver o que vocês acharam dos modos. Eu não tô sentindo diferença do modo qualidade pro modo desempenho, a não ser na questão do tamanho. Aqui chegou um pudim pra mim. Vamos ver se vocês conseguem ver os detalhes aí. Fundo e aquário ali, ó. Dá pra ler direitinho. Né? Nessa distância aqui. Vamos ver agora em Full HD, modo desempenho. E em Full HD, modo qualidade. Vou dar um zoom aqui, ó. Vou focar, né? Na verdade. Pegando a parte do foco. E vou voltar pro meu rosto aqui. Vamos ver se eu consigo dar foco no meu rosto aqui, porque, né? Então acho que é isso. Então agora vai vir os vídeos em Full HD.